Meu filho, a Ordem da Trindade foi informada de que os seguidores do profeta estão construindo uma grande tumba em um oásis nos arredores de Beroria. Mas o que é ainda mais preocupante, nós pensamos que a tumba fosse para o profeta, mas a Trindade acredita que ele ainda esteja vivo. Ficamos sabendo que ele continua pregando sua heresia entre os cidadãos locais, atraindo ainda mais fiéis agora que ele venceu a morte. Ele é um mentiroso e um herege que diz realizar milagres que só podem ter vindo de Deus. Você jurou que ele estava morto. Você falhou em sua missão? O profeta... morto pela Ordem da Trindade.
conseguirmos, pai.
outro símbolo religioso, mas esse é simples e feito à mão. O profeta deve ter atraído seguidores de todo tipo. Estão quase entrando. Meu senhor, o que você diz é impossível. Eu mesmo trespassei o coração do profeta com a minha lança. Eu o vi morrer. Sem dúvidas, o povo dele vestiu outro homem com as roupas do profeta morto para continuar com suas mentiras. Eles estão quebrados, desacreditados e exilados. Nós seguiremos para o sul. E mataremos o resto do povo dele. Mas o profeta está morto. Isso eu juro.